Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Senhorita Prendada. No vídeo de hoje você verá uma lista de nomes cultos masculinos raros e seus significados que ajudará você a escolher o nome ideal para o seu filho. Vamos para o vídeo? Gael, significado belo e generoso. Abner, significado pai iluminado. Natan, significado presente de Deus. Bento, significado abençoado. Aisha, significado abençoado. Dom, significado do Senhor. Charles, significado homem do povo. Kalel, significado o escolhido. Haniel, significado dom de Deus. Andrei, significado masculino. Brian, significado forte. Vini, significado vencedor. Matias, significado presente de Deus. Otto, significado rico. Zion, significado terra prometida. Eliel, significado Deus é o Altíssimo. Dimas, significado pôr do sol. Raí, significado conselheiro. Rian, significado pequeno rei. Rael, significado Deus é meu juiz. Alife, significado o primeiro. Leonel, significado forte como leão. John, significado pequeno rei. Michel, significado quem é como Deus. Levi, significado unido. Adriel, significado rebanho de Deus. Noah, significado de longa vida. Jordã, significado aquele que desce. Ben, significado filho. Lian, significado o protetor corajoso. Ismael, significado Deus ouve. Ari, significado leão. Misael, significado quem é como Deus. Paco, significado livre. Léo, significado forte como leão. Esdra, significado auxílio. Marlon, significado pequeno guerreiro. O vídeo de hoje está ficando por aqui, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!